Fala galera, eu sou o Natsuki e hoje vamos dar continuidade aqui. Encontro. Eu vim aqui só pra salvar. Tem que ver pra onde eu tenho que ir agora. Labirinto do Ciseiro, cara. Eu sei onde é. Não é por aqui não. Mas eu quero dar mais uma olhadinha por aqui antes de ir. Aquela escada eu já fui. Eu já girei essa plataforma, não tem nada aqui não. Eu sei onde é. É o labirinto das paredes que. Das paredes que abrem e fecham o caminho. Olha lá, é lá mesmo. Eu só não lembro qual o lugar mais próximo, acho que é aqui. Cara, mas tem um. Eu não sei. Eu vou abrir o um mapa ali. Eu lembro que tinha um lugar que era todo escuro, todo fechado. É esse aqui mesmo. Eu olhei aqui e nem prestei atenção nessa parte preta aqui. Esse mapa aqui mesmo. Deixa eu ver outro negócio aqui. Teve um vídeo aí que eu falei que eu achava que eu sabia onde eu tava, que eu tava atrás de uma porta lá. Eu pensei que era aqui. E não era não. Ó, aqui eu já fui em todos os caminhos, eu acho. Aqui faltou a interrogação lá em cima, na esquerdinha. Ah, essa parte aqui. Nessa parte aqui é onde eu tô indo agora. E aqui faltou ir num lugar também. Nessa interrogação, faltou ir nessa interrogação. Cara, eu tava lá, mano. Eu vou aproveitar que eu. Eu vou aproveitar e vou pra lá. Cara, eu quero ver o que tem pra lá. Eu quero liberar o mapa. Eu quero descobrir os caminhos. Ver se eu não tô deixando passar nada. É, o problema é eu encontrar aquele lugar de novo, né? Acho que é daqui de baixo, então. Eu acho que é aqui. Se não for aqui, eu desisto. É aqui mesmo. Não nasça bicho, por favor. Eu só quero explorar ali. É na esquerda, via. Prazer também. É aqui não, é subindo. O bicho ainda lambeu um pouquinho minha vida ali. Eu acho que eu já fiz merda, mano. Eu acho que o caminho que eu liberei já foi. Vai aqui. Acho que eu já perdi, cara. Quando eu girei a plataforma, eu tive a chance de ir, eu acho. Ou não. Aqui foi o último lugar. Ah, vou ficar quebrando a cabeça com isso não. Ah, tá lá em cima. Ah, tá fechado também. Não tem como ir. Legal, me buguei. Eu me buguei! Ai, se eu cair agora eu morro. Tinha gastado a minha energia toda. Cara, por que eu fiz isso?
cara não previu um bug desse? Cara, todo jogo eu descubro bug, né? É a maldição comigo. Acho que eu tô conseguindo sair. Cara, tô perdendo muito tempo aqui. Cadê? Não tem opção de voltar no checkpoint, né? Óbvio. Não pensaram nisso também. Podiam botar ali. Voltar no último checkpoint. Mas que o pessoal também ia ficar trollando o game. Quando eu digo trollar, é tipo, é aproveitar do jogo. Tipo, vi que vai morrer e vai e volta, faz o. Volta o checkpoint. Lembra voltar no último ponto, salvo. Cara, eu não lembro onde é esse lugar. Vermelho aqui em cima, tá fechado. Um caminho pode ser aqui em cima. Nossa, repel. Olha esse bicho aqui. Me ajude. Deixa ele virar nosso aliado também. Não mata ele não. Eu queria pegar ele como aliado, mas não aparece a opção nem ferrando. O cara foi lá, chutou o saco dos caras dos mesmos. Na verdade ele soltou, ele chutou um de cara. O negócio não defende nas costas. É, você queria me dar dano. Ele já era meu aliado quando ele tacou. Por isso que eu fiquei parado. Comecei a voar, jovem, viu? Ah, ia botar na mesma altura, não dá com passe direto. Tirar uma foto do lado dele. É aqui, né? É. Cara, não consigo jogar com uma mão só. Com medo de deixar chocolate cair no teclado. Oh,
Broken. How many dead ends can this place have? We need to find Ati. Agora tem lugar para salvar aqui. Bom, o faxineiro tá por aqui. Talvez ele me mostre o caminho certo. Tem que abrir aqui. Será que ele deu uma dica aqui? Só faltava continuar na mesma, né? Continuar preso no labirinto. Será que esses quadros dão alguma dica? Começo de novo. Quando eu apertei o botão de bater, me li, eu imaginei que o negócio fosse explodindo. Então, ali vai fechar. Eu não sei pra onde, o que eu tenho que fazer aqui. Na verdade, pediu pra mim vir pra cá. Só que agora eu tenho que ir até o faxineiro. Eu tô aqui perdendo meu tempo de bobeira. O faxineiro ele não tá aqui. Ele tá lá no, na manutenção. Oh, por que eu tô fazendo isso? Posso teleportar mais rápido? Deixa só marcado aqui. É... manutenção, né? Qual o lugar mais próximo ali? Ventilação? Ventilação e linha reta. Provavelmente eu vou ter que enfrentar alguns guardinhas que vão aparecer na minha frente. Toda vez que eu vou lá tem inimigo. Pra cá. Nossa, inimigos! Aí, agora sim. Gostei dessa... Essa vez. Pois, geralmente eu falo e acabo me zicando. Dessa vez eu fiz uma zica doida pra os bichos não nascerem. Cara, eu vim pra cá, eu nem tinha o cartão de nível 2 quando eu vim. Aqui tinha um chão que quebrava. Mas aí me levava pra uma outra dimensão pra pegar algum poder que eu não lembro qual era. Acho que eu já vi isso aqui. Ih, tá em loop. Ele não vai sair sozinho, né? Eu vou ter que dar Ashka pra sair, né? Previsão boa, mano. Previsão nem quebra. Deixa eu ver se vai nascer bicho.
Au, au, au. Ah, ele nasceu mesmo. Eu sabia que ia nascer. Quando não nasce na primeira vez que eu passo, nasce na segunda. Ele não tá aqui. E tem outra missão secundária aqui, ó. Snow Artie. Where is he? Now this boy left, said the son of Anniki Tähti. My assistant will keep Berg in the glove and the house standing. Lomille lumps, holiday humps. How can anyone even get out of here while the building's sealed? Let alone go on a holiday. Siga as visões de Ati. E se ele quiser? Porque eu realmente não quero. Eu quero ir pra missão secundária. Erradicar mofo. De novo. Na verdade é aqui mesmo, né? Cara, eu não sei. Vamos seguir a tretinha aqui da missão principal, eu acho. E o bichinho da esquerda dele, eu pensei, cara, ainda bem que ele não me viu. Aí tinha um outro logo no meu, na minha frente. Eita! Vai lá, vai lá, vai lá, vai lá, pega aí. Ah, de atirar no meu aliado, rapaz. Eu queria seguir essa visão, mas eu acho que aqui também vai levar na minha missão secundária. Calma, que eu tô muito apressado. Três caminhos estão fechados. Vou morrer, tá lá. Olha lá, a visão dele dá pra lá pra baixo. Isso, eu tô indo pra missão principal do jogo. Não vou fazer a secundária. Caramba. Bom, se eu tiver que fazer a missão principal, já tem um ponto aqui, né? Então, só marcar que esse aqui é o objetivo principal. Eu quero ir para as bombas de refrigeração. Tem que vir para cá e seguir o caminho. Missão secundária. Missão secundária virou prioridade para mim. Não quero deixar nenhuma missão para trás. Caminho para trás. É
erradicar morto. Ou vou ter que eliminar os bichinhos, ou eu vou ter que atirar alguma coisa na parede, no teto. Eu acho. Provavelmente vou ter que matar bicho, né? Que missãozinha mais chata. Tem nada aqui também. Achei. Vai atrás dele pra mim. Quero evitar a fadiga. Eita, dois meios. Ah, vocês estão aí em cima. Eu até esqueci desse lugar. Só que vocês estão nervosos. Estão nervosos atirando esse bagulho aí. Caraca, tem coisa que eu nem escutei, mano. Eu não lembro como é que eu subi lá, eu só fui pulando de galho em galho, voando até chegar lá. Ai! Pare, gente, eu tô chegando ali, calma aí. Que porra de cordinha é essa? Que isso? Vault's gotten in here too? Caralho, eles estão muito nervosos! Morri. Espera, munição. Peguei o material que eu tava querendo, eu acho. Aquela plantinha lá que tá me dando dano. Ai! Ah, cara, de onde tá vindo esse bicho? O bicho deu respawn do nada!
Aqueles bichos estão me acertando por trás de parede. Matei. Só que ainda falta uma plantinha, né? Você tem. Ah, já vi. Esse tiro do bichinho é teleguiado. Erradicar mofo, não tá contando não. Cara, tem muito mofo ainda. Fazendo uma outra missão sem querer, mas não era essa a missão secundária não. Ninguém sabe como é que eu peguei essa caixa por trás de uma parada de metal. Se eu não quiser jogar isso aqui. Cara, eu desci isso aqui e não vi esse buraco. Faltou alguns bichinhos pra eu matar. Ou não. Se matem não, gente. Vou matar vocês. Cara, os bichos estão se matando ainda, esses cornos. Ó, matei os 25. Erradicar não é matar os bichos. Será que é nessa dimensão louca aqui? Cara, eu fui pra outra missão sem querer. Esse jogo tá de zoeira, cara. Tá, não é possível. Qual é o puzzle daqui agora? Ele me tá dando? Ai. Não sei o que eu tô fazendo ainda. Ah,
Ixi, soltei o bicho lá, hein? As ondas de rádio interferem no bicho? Ah, então posso erradicar o bicho assim, eu acho. Aqui? Não é aqui não? Fiquei mal acostumado. Não dá pra abrir nenhuma dessas portas. Não entendi. Tem que desligar os rádios agora, talvez? Agora dá para sair? Não? Então eu não sei. Ah, é aqui. Burro. Onde eu tô? Nossa, olha no mapa onde eu tô. Tô no lugar invisível. Vou salvar meu boneco aqui, né? É um lugar que eu tava querendo entrar no momento do game. Em algum vídeo muito lá atrás, eu acho. Só tem um problema, eu não quero fazer a missão principal do game, eu quero fazer a missão do mofo. O jogo simplesmente me jogou para a missão principal do game. E... coincidentemente eu tô fazendo, tô completando, mas... não era essa a ideia que eu queria. Cara, só tem ficha agora. Estilhaço, não. Pega isso aqui. Deixa eu ir pra porcaria da missão que eu estava aqui. Ai, cara, que saco, cara. Eu não sabia o que tem que fazer. Erradicar mofo. Matar ele. Não tá funcionando e eu não achei bagulhinho pra... para destruir. Agora eu tô olhando pra parede aqui pra ver se eu acho um buraco. Achei. Que não venha mofo aqui. Tá, já vi que foi um bicho de...
Ai, corre, tá com míssil? Dá uma míssil na cara. Arrepião. Erra, tá na sua, carai. Nossa, é de meu bicho. Como é que eu vou erradicar o morfo desse lugar? Vai ser igual a outra parte de erradicar o morfo, vou ficar rodando, rodando, rodando. Não vou descobrir. Olha! Um teto iluminado. Achei. Eu nem prestei muita atenção pra ver como é que ele tava. Ah, eu tiro onde pega, mano. Tosco. Deve ter mais. A mulher é nervosa, mano. Onde ela encosta, o negócio cai. Olha isso ali! Não, isso ali não tava ali antes, não. Mas isso aqui não tava aqui antes mesmo. Muito suspeito. Cara, o negócio é mó destacado, eu não tava vendo, olha isso. Falta um ou dois? Dois ou um? Ai, ai, ai. Será que eu consigo achar rapidinho? Vai que era aquilo de lá. Não consigo ver de longe, eu sou cego. Isso. Cara, se estiver na direção do sol, eu tô fodido pra achar, porque eu não vou enxergar nada. Será que tem embaixo de onde eu tô pisando aqui?
Cara, deve estar faltando só um. Eu tô pensando que pode ser dois, mas. Quê? Que é esse jogo? Quer vir pra cá, mas não consegue pular, tá, gente? Tá, já que eu não consigo mirar em você direito, se mata aí. Outro bar da escada. Tem mais um? Cara, você é meu. Em vez de matar o outro que tá aqui, quer matar o outro lá com o anjo. Ah, desisto. Deixa eu ir lá buscar ele. Pronto. Resolveram o problema. Resolvido o problema contra inimigo, né? Porque a missão ainda continua. Demorei tanto a achar o lugar que... O jogo põe até bichinho pra não dormir. Não sei onde está o último. Se é que existe esse último, né? É a missão que eu tinha de destruir essa parada lá atrás, acho que era no laboratório médico, sei lá, ou na ala médica, alguma coisa assim. Eu tenho a impressão que não tinha, ou eu destruí, mas só relogando que apareceu de novo o resto. Aqui eu não tô vendo mais nada. Se tiver, tá. Tá muito bem escondido. Aí sem querer, dá pra continuar lá em cima. Aqui embaixo não tem, não. Aqui embaixo não tem mofo, não. Não igual lá em cima. Será que tá do lado de fora aqui? Não tem aqui fora, não. Errou, gente. Vou ter que relogar só pra ver se vai dar respaldo dos bagulhinhos. Aqui! Ah, finalmente fizemos a missão. Posso sair daqui. Posso voltar pra missão do game. Demoramos, mas conseguimos. Ah lá, onde é o objetivo, mano? É no lugar que eu não tinha acesso antes. Habilidade, já tem 4
4 pontos, requer 4 pontos. Ainda bem que eu economizei. Mais 30% de energia. Posso melhorar minha arma agora? Eu posso melhorar a arma, Giro. Ela não vai ficar. Eu já tinha botado uma habilidade nela. Tinha não. A arma Giro, ela tocou com duas habilidades. Precisão mais 25%. Qual é a outra parada que eu posso colocar nela? Nossa, aqui é nova. Custo de munição durante levitação. Taxa de disparo. Bota a taxa de disparo nela. Mas nada. Eu posso eliminar isso aqui. Cara, ela é uma arma que o tiro dela é muito aleatório, maluco. Sai muita bala louca. Dano ao mirar mais 31%. Recuo, custo de munição durante levitação. Recuo não serve pra ela. Até deletar essa aqui que tem nível 3. Acho que eu vou aumentar a taxa de disparo mesmo. Só pra. Ah, posso melhorar a precisão dela também. Mais. Tem outra precisão melhor. 20, 22. Precisão mais 25, precisão mais 22. O que eu peguei aqui? Nível 2 não quero nem ver o que é. Nível 3 não quero nem ver o que é. E é isso. Giro, cadê Giro? Olha que bala como é que espalha, mano. Botei dois bagulhos de precisão e a bala ainda espalha, essa merda. Ó, isso aqui é praticamente a média distância daqui ali. Olha como é que a bala espalha. Um momento que a parada para até de pegar onde eu tô mirando, na caixinha aqui. Essa arma não rola não. Eu já sou ruim de mira, com um negócio que não atica, não pega ali onde eu quero, aí ferrou mesmo. Perfuração. Já estou com as missões aqui, habilidade, construção, deslocamento rápido aqui, quero ficar. Então, gente, é o seguinte, eu vou encerrar o vídeo por aqui. E no próximo vídeo a gente dá continuidade daqui em diante. Então é isso, obrigado por assistir e até o próximo vídeo. Valeu!